Fala, meus amigos, beleza? Como é que vocês estão? Vocês acabaram de assistir mais um vídeo meu de batera, onde eu tirei esse vídeo de uma live minha, tá? Estou fazendo live de batera todo sábado às 3 horas da tarde lá no meu canal da Twitch. Vou deixar aqui o link na descrição pra vocês, quem quiser participar. Mas faço live todos os dias lá, jogando com vocês, entre várias outras coisas. Pra mais vídeos, é só clicar nos quadrados aí em cima, onde tem mais covers de vários clássicos como Mega Man, Top Gear, uma dedicação aqui a todas as pessoas que me apoiam tanto na Twitch quanto no YouTube. Muito obrigado, sem vocês isso aqui não tem como acontecer e basicamente é isso. Vou ficando por aqui, muito obrigado a todos, valeu, falou e fui!